Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um slime. Olha como vai. Eu botei um pouquinho na minha maçaria e um pouco na minha slime. Ó pessoal, fica de olho que eu vou mostrar para vocês. Pessoal, você sabe que eu não mostrei mais pra vocês o meu vídeo, né? Porque eu tava na praia. Olha o que eu vou fazer. Eu tô na praia, na verdade. Olha o que eu vou mostrar pra vocês. Oi. Ó. Não ligue, porque eu comprei, eu não fiz. E tem essa lá. Oi pessoal, tudo bem? Deixa se eu gostei. Fui. Tchau. Olha ali. Vocês querem ver ela? Ah, não tá ela. E aqui tá ela. Agora eu vou mostrar para vocês o que eu sei fazer. Fica olhando. Aqui. Pronto. Olha. Olha. Tá bem, pessoal? Assim fica melhor. Ó. Fica lindo. Pessoal, não tá dando tanto barulho porque eu botei uma massinha. Vocês vão ver agora a massinha. Ó, vou botar pra vocês. Massinha. Ó, esse slime. Fica bem bom. Olha, gente. Fica um pouco maior e fica roxa. E mais dura. Mas eu não ligo de slime dura. Importante que eu tenho agora. Olha aqui, gente. Bobopó. Ó. Vamos junto com a slime, com a coisinha, com a ló. Vamos lá. É Boba Pops. Mas é que é melhor fazer assim pra vocês verem. Pronto. Ó. Essa uma ló tá pendurada e agora não tá mais. Ó, pessoal. Essa é a LOL. Essa é a LOL. Ela não para de em pé, porque
eu não consigo botar ela. Então, eu vou botar mais slime no pezinho dela. Ela é uma polva. Aqui. Tá enrolado numa toalha. E aqui é slime. Também que eu vou ajeitar ela aqui. Pra vocês verem. E aqui tá slime. Que ela está caindo. Que eu dei pra ela. Aí, pronto. E agora eu vou fazer isso pra ficar mais detalhoso. Ela tá caindo. E o nome do canal da minha amiga é Pop Star Cristal. Pronto. Ó. Vou arrumar ela aqui pra vocês. Vou botar ela dentro do potinho. Ela tá aqui, ó. Dentro de outro potinho. Pronto. Eu só vou fazer assim pra vocês verem. E pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu gostei. Você deixa eu fazer a última coisinha. Aqui pra vocês verem. Tirar ela do berço. Eu sei que aí, gente, esse negocinho parece azul, mas é roxo. Gente, deixe seu like, inscreva no canal, deixe seu gostei. Calma aí, pessoal. Espera um pouco. Pessoal, esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o gostei e ativa o sininho. Beijinhos. Tchau, pessoal.